David, agora pelo lado esquerdo. Tentou um corte, conseguiu passar. Passo para trás, bateu o Willi, fez! Gol! Do Aldax! Gol de William! Lançamento no segundo pau, vamos ver a jogada. Deu de primeira, o Washington dominou, bateu e fez! Viu que a bola aérea do Boa Vista está incomodando? Olha o chute, entrou e fez! Gol do Boa Vista! Jogada individual do Romarinho, ele conseguiu cortar. O chute foi cruzado, forte, sem chances para o Yamada. 21.